Desde que foi anunciado pelo Xbox um novo jogo exclusivo do arqueólogo mais famoso do mundo, o Indiana Jones, todos os jogadores estavam bem animados e com uma grande expectativa sobre o novo jogo do Professor Jones. E, bom, recentemente um evento do Xbox liberou um trailer que mostra cinemáticas e gameplay e já começou críticas e o povo gerando polêmica sobre esse jogo. E, bom, será que esse jogo merece ser tão pisoteado antes mesmo de ser lançado? Bom, eu sou o Mr. K, sejam todos muito bem-vindos ao Canal Club. Se vocês já estão no canal há mais tempo, sabem que eu já falei outras coisas de Indiana Jones, é um personagem também que eu gosto e curto muito. Então, se você quiser saber mais, não deixa de curtir, compartilhar, se inscreve, é de graça, não te custa nada e me ajuda bastante aqui com o canal. Não tenho ajudas externas, então eu realmente dependo da contribuição de vocês. É uma contribuição gratuita, tá? Se inscrever, comentar, deixar um like, não te custa nada e realmente faz uma grande diferença e ajuda. É a única maneira do YouTube perceber canais de pequenos criadores de conteúdo, assim como os meus parceiros aí, que também estão na descrição do vídeo. E se você quiser e puder, deixa um valeu, tudo que chegar é de grande importância aqui para o canal. Agora senta, prepara, relaxa e vem com a gente. Eu não quero me repetir e já falei que a expectativa era alta, até porque, eu não tô aqui para fazer guerra de console, tá? Eu acho um dos motivos mais idiotas para se usar o nome guerra de consoles, é uma babaquice. Eu sou um jogador de videogames e, na verdade, eu tô jogando de alguns anos para cá bem menos do que o que eu gostaria. É vida de trabalhador brasileiro, né? A gente não tem tanto tempo como a gente quer para gastar com esse tipo de coisa. E eu tô nem aí pra guerra de consoles, tá? Eu gosto de jogar videogames independente da plataforma. Já disse aqui que a Utopia Gamer é um dia ter um único console que rode tudo. Acho que talvez isso nunca aconteça ou demore muito tempo para acontecer. Mas enfim, eu gostei de o jogo ser exclusivo pro Xbox. Eu vi muita gente reclamando, principalmente os defensores da PlayStation, reclamando que esse jogo não podia ser exclusivo do Xbox. Só que quando o jogo de Homem-Aranha foi anunciado como exclusivo do PlayStation, eu não vi nenhum sonista gritando aos quatro ventos que a galera do Xbox e do Nintendo Switch também deveria jogar o jogo do Homem-Aranha. Enfim, querendo ou não, para mim que estou acompanhando os consoles aí, pô, tive o meu primeiro jogo, foi o meu primeiro console, foi um Atari, então um Atari 2600, então eu tô nesse ramo há bastante tempo. Os exclusivos é uma das coisas mais importantes para um console, que engrandece o nome de uma plataforma. Então eu gostei de um jogo ser exclusivo. Eu gostei muito do jogo ser exclusivo, eu acho que engrandece plataformas grandes exclusivos. Tanto é que tem gente que por causa de um exclusivo acabou comprando um console. O cara gosta muito de jogar um God of War e o cara tem um Xbox, mas não tem outra forma dele jogar um God of War se ele não tiver um PC bom. E assim, o PC só dá para jogar os mais novos, né? Se você quiser jogar os mais antigos, ou você vai ter que ter um computador bom para rodar emuladores, ou vai ter que comprar um PlayStation. Vi pessoas que têm PlayStation, mas gostam muito de jogar exclusivos do Xbox. Por exemplo, conheço pessoas que curtem simulação e, pô, até para quem curte simulação, Forza Motorsport é melhor do que o Gran Turismo. Eu não curto simulação, tá? Eu gosto do Forza Horizon, esse sim eu curto, eu não gosto de coisas extremamente de simulação. E quantas pessoas não se viram obrigadas a comprar um Switch porque aquele jogo do Mario, ou às vezes outro exclusivo, que nem enfim, um jogo 100% Nintendo, mas só tem lá e eu quero jogar, e bom, se você quiser jogar, vai ter que comprar o console. Então, engrandece sim a plataforma, então eu não tive problemas com isso. Quando foi anunciado que era a Bethesda que ficaria no encargo de entregar esse jogo, eu já pensei de cara que ia ser um jogo de primeira pessoa. Para mim não tem problema um jogo ser em primeira pessoa. Eu gosto de muitos jogos assim. Doom, vários jogos de James Bond são em primeira pessoa. Halo, Killzone, eu não tenho problema com jogos em primeira pessoa.
Infelizmente, eu conheço jogadores que não suportam esse estilo e deixam de jogar jogos que eles até queriam jogar só por ser primeira pessoa. Mas eu gostei. O trailer tá muito bonito. Esse realmente parece ser um jogo de geração atual, né? Da geração PlayStation 5 e Xbox Series, que infelizmente o Xbox ficou devendo grandes jogos assim desde o início dessa geração. E eu não tenho realmente problemas em ser em primeira pessoa, mas a expectativa que foi criada é que fosse em terceira pessoa, já que duas franquias, eu poderia até citar mais, mas duas grandes franquias de videogames são inspiradas e bebem muito forte da fonte do Indiana Jones, que são Lara Croft e Uncharted. E eles são em terceira pessoa, e algumas cenas de perseguição, cenas de ação, fazem coisas frenéticas em terceira pessoa, passa uma perspectiva diferente. E se vê o jogo, e a galera se acostumou a jogar jogo de exploração, de arqueologia, de alguém buscando tesouros antigos desse jeito, devido ao grande sucesso de Lara Croft e Uncharted. E a expectativa era que o Xbox ia ter um jogo para competir direto com Uncharted, e tinha tudo para ser o Indiana Jones, e infelizmente não foi dessa vez. Eu acho que a Bethesda já podia ter feito. Opcional, primeira e terceira pessoa, como foi com Starfield e outros jogos que você pode alternar. Muitos jogos de carro, você pode ter a visão do carro ou a visão de dentro, a visão do motorista, no caso. Então eu acho que isso foi uma bola fora da Bethesda, não dá esta opção. E eu não consigo realmente comparar um jogo de ação em terceira pessoa com um jogo em primeira pessoa, tá? Eu, por exemplo, não consigo comparar Killzone com Uncharted. Embora os dois tenham tiroteios, mas pô, o Killzone é em primeira pessoa. Eu vou comparar o Killzone com jogos em primeira pessoa, com Halo, com qualquer outro jogo de primeira pessoa. Então é difícil comparar, por exemplo, comparar um jogo de futebol com um jogo de corrida. Qual é melhor, FIFA ou Need for Speed? São estilos diferentes e também é um estilo diferente em primeira pessoa e terceira. Indiana Jones nunca teve um jogo em primeira pessoa, então é uma novidade. E o trailer tá bacana. Eu queria poder mostrar mais coisas, mas, enfim, direitos autorais é uma coisa complicada no YouTube. O jogo já tem título em português, Indiana Jones e o Grande Círculo. Tem dublagem em português, então tá muito bonito o jogo, realmente gostei. E no trailer a gente nota que o Indiana Jones está mais jovem, já que esse jogo se passa entre os caçadores da Arca Perdida e a Última Cruzada. Então, quem sabe ainda possa aparecer o pai do Indiana Jones, né? O Sean Connery, aparecendo aí como pai do Indiana Jones mais uma vez. Isso porque os Caçadores da Arca Perdida, embora seja o primeiro filme, na cronologia, já que os filmes dizem o ano em que o filme se passa, os Caçadores da Arca Perdida se passa depois do segundo filme, que é o Templo da Perdição. Eu acho que foi desnecessário George Lucas e Steven Spielberg terem feito isso. O segundo filme podia ser realmente o segundo filme, até cronologicamente eu achei uma besteira demais isso aí. Mas enfim, o jogo se passa entre esses dois, por isso que o Indiana Jones está mais jovem, né? Eu só não consegui saber se em inglês é o Harrison Ford mesmo. Acho que não, já que os outros jogos de Indiana Jones usam a imagem dele, ele recebe por imagem, mas não dublou. Não lembro nenhum jogo de Indiana Jones que foi o próprio Harrison Ford que dublou. E eu acho complicado a gente falar contra o jogo só porque é em primeira pessoa. Parece ser um jogo grandioso, achei muito bom. Não tem os Xbox mais novos, então eu não vou poder jogar isso nem tão cedo, mas eu sempre acompanho, tenho um canal, meu canal fala muito sobre videogames também. E eu já tenho reviews, tá, também de jogos de Indiana Jones, mas eu não acho tão justo agora querer comparar a Indiana Jones com Uncharted. E o Xbox perdeu a chance mesmo de ter um concorrente pau a pau, como a gente costuma dizer, com Uncharted. Na verdade, esse foi o grande inspirador do Uncharted de Lara Croft. Então foi uma oportunidade perdida do jogo não ser em terceira pessoa, mas o que parece vai ser um ótimo jogo em primeira pessoa, com boa história. As cinemáticas estão boas, as cenas de ação também estão boas. E eu vou pela sinopse do próprio site do Xbox.
descubra um dos maiores mistérios da história em uma aventura na primeira pessoa de um jogador. Então aqui já deixa cravado que o jogo realmente vai ser em primeira pessoa. Se fosse a Bethesda, eu reaveria essa possibilidade, adiaria o jogo e fazia um jeito de jogar também em terceira pessoa, porque assim agrada a todo mundo. Quem gosta mais de jogar em terceira pessoa vai jogar, quem gosta de jogar em primeira vai jogar. Jogos mais antigos, a No Man's Sky foi lançado assim, então não tem tanta desculpa para não lançar desse jeito. O jogo é ambientado entre os eventos dos Caçadores da Arca Perdida e a Última Cruzada. O ano é 1937. Forças sinistras estão rondando o mundo em busca dos segredos de um poder antigo conectado ao Great Circle, que é o Grande Círculo. E apenas uma pessoa pode detê-las, o Indiana Jones. O jogo vai chegar no Game Pass, né, para quem paga o serviço, e é um serviço que eu nunca vi ninguém reclamar do Game Pass. E o site dá mais detalhes do jogo, e as imagens que mostrou do jogo aqui são imagens muito bonitas. Realmente é um jogo agora, eu considero esse realmente um jogo dessa atual geração do Xbox, que faz jus aos todos os teraflops que o Xbox pode ter. Não sei a quantos frames o jogo rodará. Eu também não sou dessa exigência de ter que ser 60 frames. Mas, cara, você no console mais potente atualmente não consegue entregar nem 30 às vezes. Não tem por que não fazer isso, tá? Viva a aventura com o indie em uma história emocionante repleta de exploração, ação imersiva e quebra-cabeças intrigantes. Você viajará pelo mundo em uma corrida contra forças inimigas para descobrir os segredos de um dos maiores mistérios de todos os tempos. Quando uma invasão no meio da noite termina em um confronto com um misterioso homem colossal, você deve sair para descobrir o segredo por trás do roubo de um artefato aparentemente sem importância. Viaje dos corredores de Marshall College até o coração do Vaticano, passe pelas pirâmides do Egito, pelos templos submersos de Sukhothai e vá ainda mais longe. Use sua sagacidade e astúcia para decifrar enigmas ancestrais e sobreviver a momentos intensos. O chicote característico de Indiana pode ser usado como travessia, distração, desarmamento e ataque aos inimigos. Misture furtividade, combate corpo a corpo e tiroteio para enfrentar a ameaça inimiga e desvendar o mistério. Aventure-se em uma mistura de jogabilidade linear orientada pela narrativa em mapas de áreas abertas. Satisfaça seu instinto de explorador e descubra segredos fascinantes, armadilhas mortais e enigmas intrigantes, onde qualquer coisa pode estar escondendo a próxima peça do mistério. Você se tornará o arqueólogo lendário neste jogo de ação e aventura cinematográfico da Machine Games, o premiado estúdio por trás da recente série Wolfenstein e produzido pelo designer de jogos de Hall of Fame, Todd Howard. Bom, já tem quem não se agrade do Todd Howard. A Machine Games é uma das empresas pertencentes à Bethesda e todo o grupo Bethesda pertence agora ao Xbox. Então eu acho interessante o jogo realmente se manter como exclusivo. Vai ser mais uma vez exclusivo de peso. É muito bom ver o Indiana Jones de volta ao jogo, já que nos filmes talvez ele demore bem mais a voltar. Tá? Lembrando que eu ainda não vi o último filme do Indiana Jones. Mas também não foi bem em bilheteria e geralmente é isso que mais atrapalha novas sequências. E um jogo pode fazer com que o personagem continue vivo nas memórias, até porque muitos novos jogadores nem sequer ouviram o que foi Indiana Jones, não acompanharam, nunca assistiram nenhum dos filmes. E fazer isso faz com que novos, principalmente novos jogadores, pessoas mais novas, queiram conhecer mais o personagem, quadrinhos, séries, filmes, jogos. Então é bem bacana, pode trazer uma leva de fãs de verdade para o Xbox. Foi confirmado que o jogo está em 2024 sem data definida. E o que é que vocês estão achando do Indiana Jones e o Grande Círculo? Lembrando que como esse filme vai se passar, esse jogo vai se passar entre a trilogia, né? Antes do último filme, antes da Última Cruzada, né? Que é o terceiro filme da franquia.
pode aparecer, eu queria ver outros personagens dos outros filmes, né? Dos dois primeiros filmes do Indiana Jones, né? O Short Round poderia aparecer e falar, dar mais detalhes, porque ele foi tão importante para o Indiana Jones em um filme e depois ele não é mais nem citado em outros. É, podem falar mais sobre o pai do Indiana Jones, né? Tem uma nova aventura, um novo capítulo nesse jogo que fala um pouco mais disso. Seria bacana ver outros personagens, quem sabe usar alguma coisa dos quadrinhos. E teve muitos quadrinhos lançados do Indiana Jones. Os primeiros foram todos pela Marvel e chegou aqui no Brasil nos almanacs de heróis da Marvel, na editora Abril. E, enfim, eu gosto e eu quero que essa franquia continue cada vez mais viva e que façam as coisas do jeito certo. É uma pena o jogo também não ter terceira pessoa para ser um concorrente mais linha de frente com Uncharted, mas eu gosto de jogos em primeira pessoa e com certeza esse jogo me interessa, embora como eu não tenho dinheiro suficiente para comprar esses novos jogos e meu PC não consegue rodar nem o Tetris mais antigo direito, então eu vou demorar muito ainda para jogar esse jogo, mas vou estar atento ao que esse jogo pode nos proporcionar. E comenta o que é que vocês acham, se estão na expectativa, se gostaram desse jogo. Se acham justo o jogo ser em primeira pessoa, preferir em terceira pessoa, comenta o que é que vocês acham. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!